Bom, o Give the Glam, ele aconteceu na nossa vida, foi como um milagre, porque eu, mas a minha filha, ela pensava em não ir para a festa do prom, e de repente a Maristela apareceu na nossa vida com essa bênção. Então eu fico muito agradecida a Deus. É um programa que ajuda muitas pessoas. Eu encorajo a todos os jovens que precisam a tentar a participar desse programa, porque ele nos ajuda muito, nós pais que temos, não podemos gastar tanto para deixar os nossos filhos do jeito que eles sonham. E o Give the Glam faz isso tudo por eles. Eu agradeço a Maristela. Agradeço a toda a equipe Give the Glam, porque sem eles também não seria possível. Aos maquiadores, vídeo, fotografia, maquiagem, cabelo, unha, a todos eles, muito obrigada. Obrigada a Maristela, que tem um coração enorme. E eu estou muito feliz porque minha filha hoje realiza um sonho que era meu de um dia ter feito isso e não tive essa oportunidade, e ela está tendo. E ela está saindo como uma princesa. Muito obrigada. Giving the glam was very important to me. I want to thank the crew for giving me a from head to toe makeover. And I also want to especially thank you, Maristela, for being a godmother for me. And it's just really important to me to just make me feel like a princess for tonight. Thank you so much. Venho aqui agradecer a Give the Glam por estarmos aqui hoje fazendo dessa parte da minha filha, que está sendo graduada agora. E agradecer a todos que estão participando para que isso seja concretizado na vida dela. E está nos alegrando muito, porque foi pessoas que Deus colocaram na nossa vida para que isso acontecesse. Porque se não fosse por a Give the Glam, acho que nós não poderíamos fazer o tão perfeito trabalho que ela está fazendo por nós. Agradeço a todos vocês de coração e que Deus abençoe cada um e multiplica cada vez mais na vossas vidas em dobro aquilo que vocês estão fazendo por nós. O meu muito obrigado, meu e da minha família. Nós te agradecemos. Obrigado.